aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa, porém eu tô um pouco chateado, mano, porque eu fiz cacá. Eu fiz cagadinha, tá ligado? E eu vou mostrar pra vocês, porque vocês já até viram no título aí do vídeo, que eu consegui fazer a proeza de sofrer um acidente, de bater a Amarok. A Amarok nem chegou aqui em casa e eu já fiz cagada, mano. Tipo assim, tá um negócio assim louco, sabe? Eu acho que eu tô com azar, não sei. Eu devo estar com azar, sabe? Porque não é possível, né? Antes de eu mostrar ali pra vocês o regaço, vocês devem estar se perguntando por que eu tô tudo molhado, né? Tô tudo molhado aqui, tem água pra todo lado, né? E, ó, o que tá acontecendo aqui? A Maria encasquetou aqui de que lavar a minha moto. Eu falei assim, ué, sem problemas, né? Ela falou, Mike, eu posso lavar essa moto? Eu falei, agora, pode lavar. Olha lá, ó, tá esfregando ali, ó. Ó, só não... Isso, só não pode tirar a sujeira com a unha, hein? Porque é o tamanho dessa unha. Tirar a sujeira com a unha aí não vai dar certo, hein? Essa unha aqui é brinca comigo, sabe? A Gisele não quis entrar na brincadeira? A Gisele tava me ajudando a gravar um vídeo ali agora. Tava lavando também? O que que você estava lavando antes? Nada? Não, gente, eu tava gravando. Ah, entendi. Aprovado aí, ô. Aprovado. Lava rápido da Maria. Quem quiser lavar a moto, quem aí, quiser lavar, e a Maria vai lá no Instagram. Que me contratar. Quantos que é? Trintão a lavagem? É, trintão a lavagem. Trintão? Uhum. Vixe, você não vai dar conta. Não, da moto, né? De carro é mais caro. De carro é mais caro? De carro é 35. De carro é 40. Ela tá jogando o preço lá em cima, né? O que vocês acham aí, tipo, desse lavar rápido aí? Se abrir um lavar rápido, não vai ter cliente. Vai faltar cliente, mano. É, então. Não vai faltar. Ah, vai fazer fila. É, agora eu vou mostrar pra galera ali o que que aconteceu. O Eduardo escutou ali, eu vi que deu tela azul na cabeça dele. Ele falou, o quê? Como assim? Mas o Ian, mano, o Ian tava junto comigo, velho. Bati a caminhonete, mano. Como assim, mãe? Bati a caminhonete. Sabe o que aconteceu? Final de semana, sábado à tarde, a gente foi num jogo de futebol que era lá num sítio, mano, né? E aí, eu peguei e inventei de brincar com a caminhonete no meio de uma plantação, sabe? E, mano, tinha um buraco, velho. Tinha um buraco. E a caminhonete bateu nesse buraco, mano. Bateu, tá ligado? Valeu. Não sei, mano. Você tá com o pin de pé. Eu vou mostrar ali pra rapaziada o que que aconteceu. Quer ver? Chega aí pra vocês verem já, mano. Ele chega tá aí, chega aí. Chega aí que vocês vão entender, tá ligado? Quer ver também aqui o que é que eu fiz na caminhonete? O que você fez na caminhonete? É bom secar, né? Você vai cobrar R$35 a lavagem. E não vai secar? Tem que secar, tem que secar, tem que polir, entendeu? É, entendi. Tem que polir, fazer purificação. É, daí você vai aumentando o preço, entendeu? Ah, entendi. O polimento, se eu não me engano, é a 40 moto. Para de olhar pra minha bunda. Lava rápido. Eu não tô olhando pra sua bunda. Eles estão vendo que eu não tô olhando pra sua bunda. Será? Eles estão vendo. Eu tô forçando pra não olhar pra sua bunda, Maria. Mano, você também, Eduardo. Não tô olhando. O Eduardo não olha, o Eduardo nunca quer fazer isso. Não, imagina. Cara dele. Acho que o Eduardo vai fazer um negócio desse, tá, Eduardo? Tô botando óculos de sol aqui agora, porque você não... Ó, pra vocês entenderem aqui o que que aconteceu, tá ligado? Mano, mas eu não tô o negócio vendo é o seguinte, é, por enquanto nada. Vem aqui, Eduardo, o Ian já até sabe o que que é. O Eduardo até sabe, ó, agacha aí, ó. Ó, ali, ó. Tá. Nossa, vendo? Abriu um buraco, velho! Nossa, você é que eu banho aqui, você tá doido. Não, na verdade, mano, pegou a tampinha ali, né, ó. Essa tampinha aqui, ó, o barro que pegou. Mas aqui? Aqui. Meu, mas como? Oxi. Olha lá. Agora quebrou. Não, não quebrou não. Já tá, já quebrou. Ah, que sorte, você pegou só a tampinha, velho. Só a tampinha, mano. Mas que bateu, bateu. Olha lá, tem barro no negócio. Nossa, isso que a caminhonete é dessa altura do chão. Que buraco, mano, que você passou? Você passou num buraco? Não, você pulou um barranco. Então, era um buracão, velho. Sei que o negócio... Eu acho que, tipo assim, essa caminhonete tá muito baixa. Eu tô achando que o Uno tá mais alto que ela, ó. Eu acho que você tinha que comprar aquelas caminhonetes... Como é que chama? Dodge Ram. Tinha que comprar Dodge Ram. A Dodge Ram. Será que... Você ia conseguir fundar a Dodge Ram ainda. Será, mano? Poxa, mano, mas eu não sei onde que eu tô errando, sabe, rapaziada? Mano, mas o baque que deu fez pouco, Mike. Ela aguenta. Será? Porque a batida foi forte. Então, mano, ó, já deu preju, tá ligado? Porque, ó... Trincou aqui a pintura do para-choque, olha lá. Ele tava voltando mó felizão, tá ligado? Tá ligado? A delírio. Yes! A caminhonete faz rali, pá, vou fazer um beat de trilha, hein? Daqui a pouco, mano, só viu o buraco, fez um prop. Pegou assim, mano, falei, ai. Que será que aconteceu aqui? Eu sei que essa tampinha aqui, ó, eu já comprei já essa tampinha. Tá vindo aí pela internet. Quanto custa? 50 mil? Sim, 100 reais. Ah, não é de R8, né? Não é de R8 não, filho. Ai, graças a Deus. Se fosse de R8, isso aqui ia custar, galera... Mil. 10 mil? 10 mil. Não, pelo tamanho, vamos ver o tamanho. Dá um palmo. Dá um palmo. Se fosse de R8, isso aqui ia custar uns 3 mil reais. Por aí.
Uns 3 mil. Uns 3 mil, né? Vamos botar uns 3 mil? Porque eu comprei um plástico que só prende o para-choque. Foi 500. O que aconteceu? Eu tenho um chupão ali no pescoço do Eduardo. Entregando aí? Mano, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Não, é assim. Ô louco, olha lá, mano. Ô louco, Eduardo. Ô louco, olha lá. É mentira, mano. Olha, rapaziada. Não faço as coisas, não é? Ai, ai, ai. Você tá ficando com mulher ou você tá ficando com uma mulher zumbi? Eu acho que é uma zumbi. É uma zumbi. Pegando zumbi, né, Gisele? Porque pra chupar o pescoço desse jeito... Você viu? Já fica sem pescoço. Deixa eu ver o teu pescoço também. Eu tô de boa. Deixa eu ver o teu. Vamos ver. Cuidado, porque você tá vendo. Mas e aqui? E aqui? O que que tem aí? Tem. Não tem nada aí, não. Não escapa um nessa casa, hein? Vamos ver, rapaziada. Não tem nada aí, não. Tá achando que não tem nada mesmo, então. Meu pescoço não tem nada. Foi da minha namorada que fez. Agora o Eduardo. Eduardo que faz essas coisas. Eduardo. Tá ligado? Eduardo. É muito mais fácil o Eduardo aparecer com um chupão no pescoço aqui do que qualquer um, rapaziada. Verdade. Ele é o atacante, né? Ele é o CR7 do camelô, né? O atacante aqui, mano. Número 1. Vocês estão vendo que a caminhonete tá cheia de barro, mano. Porque nós tava brincando, né? Cheio de barro, tá ligado? Eu sei que, mano, deu ruim porque a caminhonete mal chegou, já estragou uns negócios, sabe? E agora estragar aquela tampinha ali, mas aquilo ali é coisinha pouca, é coisinha básica, entendeu? Eu sei que, né, foi num barranco. Esse daqui eu tava junto. Esse aqui foi onde? Lá na lixeira da Casa Nova, lembra? Eu falei, Maiquinho, olha o retorno, olha a lixeira. Nossa, é verdade. Mas isso aqui só você falou só. É porque não lavou ela ainda, né? É. Na hora que lavar, sai. Ah, mas ela tá saindo, ó. Não, isso aqui mas sai. Não riscou. Isso aí é só tinta só que deu uma lambida na tinta. Você tem que benzer. Eu vou benzer. Eu vou benzer. Tem na igreja. Ó, vamos tentar encaixar isso aí de novo? Mas valeu, valeu. Foi emocionante a aventura. Foi, valeu. Tipo assim, se tivesse que alugar uma caminhonete pra fazer aquilo, ia sair mais caro. É. Entendeu? Já foi a época que eu alugava a caminhonete. Então tenta encaixar aí, Antubi. Como é que é? Ah, eu não sei, mano. Só sei que é aí. Eu já trabalhei com isso, Eduardo. Vai, vai, vai. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Pronto. Vixe, se pronto, seu não me convenceu, cara. Vai cair andando, vai cair no momento. Ah, mas cai também. Já era essa tampinha, eu comprei outra. Ah, então, mas é melhor deixar ela aí, tá? É, tá tão bonito, né? Alô, alô, Costa, vamos lavar? Olha o tanto de barro caindo. Meu Jesus, pô, mano. Tá, olha que tanto de mato aqui, ó. O que tá vazando? Ah, é do ar-condicionado. Me mato. Vocês foram pegar as galinhas, né? Porque estão gelado aí, ou um brejo, umas portas, porque o brejo tá tendo, né? A gente foi jogar bola. Que jogar bola? Vocês acham que vocês enganam quem? Não, né? Não foi jogar bola, mas foi num campinho lá com os amigos nossos. Que eu não jogo. Campinho? Não achei. Maria, por que você já tá aí, ela tava lavando essa bebida, por que você não lava a Maroc? É uma boa, hein, Maria? É. Cobra quantos aí pra lavar o um caminhonete aí? 50? 40? Fala que é 80, Maria. É 100. 100? 100. Ô, louco, mas você tá aumentando os preços do serviço aí. Mal chegou a demanda, já olha tá subindo. Olha o tamanho disso daí. E tirando que não foi eu que andei, entendeu? Foi umas outras quem, eu tenho certeza. De nada, né? Tava voltando do campinho. Eu vou pagar o 100 pra você lavar. Aí. Voltando do campinho, sua alegria. Tá doido, mano. Eu sei que, mano... Não, me dá aqui. Gente, eu sei que, mano, deu ruim ali, mas igual eu falei, mano, não é um negócio grave, né? É um negócio que, tipo assim, que a gente se resolve, então já comprei aquela tampinha, vai chegar, mas infelizmente, mano, eu bati ali sim, o para-choque da Maroc, bati num buraco e deu ruim, moleque, deu ruim, deu ruim. Agora o que vai dar bom é isso aqui, né? Você está vendo essa titanzeira aqui, essa fanzeira, na verdade, né? Então, ela pode ser sua, de um de vocês aqui do canal, porque eu vou sortear ela lá no meu Instagram. Então, eu já vou deixar meu Instagram aparecendo aqui em cima. Você vai lá e me segue. Logo, logo vai sair a foto do sorteio. E pra você participar é muito fácil. Você não paga nada. É gratuito pra você participar. Então vai no meu Instagram. Já começa a me seguir. Porque essa semana vai sair a foto oficial do sorteio da fanzeira. Foto nova do canal pode ser sua, beleza? Não vejo a hora de usar esse escape aqui, mano, no R8. Tô quase mandando colocar já lá na oficina. Não sei se vale a pena. Não sei, eu acho que talvez compensa esperar o carro ficar 100% pronto e depois a gente troca o escape ou eu já pego e mando fazer tudo de uma vez, mano, pro R8 voltar brabo, voltar tipo assim berrante mesmo, né, que vocês viram que no último vídeo aí, ele já tá com a frente montada, já tá tudo alinhando certinho pra preparar, pra pintar e ficar um negócio impecável. Então, mano, o monstro logo logo tá de volta e esse escape aqui, meu amigo, ele deve berrar muito, ele deve berrar muito, sabe, porque tipo assim, olha o jeito que ele é, mano. Tá ligado? Isso aqui vai no motor. Daqui já sai berrando, mano.
deve berrar muito, isso aqui deve ser a coisa mais linda do mundo de ouvir. Então vocês imaginam se eu tô ansioso ou não, não é verdade? Bom, vou encerrar esse vídeo por aqui, logo logo eu tô de volta. Queria agradecer todo mundo que tá aqui acompanhando o canal. Se inscreve aqui, estamos chegando aí em 14 milhões de inscritos, então eu conto com a ajuda de vocês. E bom, eu vou indo nessa, muito obrigado todo mundo e até o próximo vídeo. É nóis, valeu e fui!